Bate de leve. Bate Gal, de leve. Gal? Oi. Te adoro, cara. Mas não pode eu bater minha muito. Mãe te acompanhamos quase todo dia. Porra, tamo manda junto, salve viu? Pra dona Inês. Dona Inês? Inesquecível, cabeça um da minha G ponto de interrogação. Não. 3. Não, não, linguiça. Não, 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 não. Isso aí não é correto. Ó lá, ó.